Não me encoste de novo. Então não tire o que é meu. Não tem ideia de com quem está lidando. Ah, Shakespeare na área? Tua mãe sabe que usas a cortina dela? Isso está além de você, homem de metal. Loki enfrentará a justiça asgardiana. Se ele devolver o cubo, ele é todo seu. Até lá. Fique fora do caminho. Turista. É assim. Potência em capacidade de 400%. Não me diga. Já chega! Não sei o que planeja fazer aqui. Eu vim para acabar com os planos do Loki. Então prove. Largue o martelo. É, não. Foi mal. Ele adora... Quer que eu largue o martelo? Já acabamos?